Olha só, você vê aí, a gente fala tanto de futebol e games, você fala assim, pô, eu já sonhei em ser aquele jogador famoso, aquele e-gamer famoso, salário astronômico, né? Pois é, meu papo é com você, que não teve essa oportunidade. Pouquíssimos tiveram, não é verdade? Né, Edilson? Poucos. Bom, pois é, você que sonha em terminar seus estudos, terminar aquela graduação e tá de olho na oportunidade de emprego com um salário mais alto, um cargo de responsa, presta sua atenção. Isso porque, com a pós-graduação Favene, suas chances aumentam muito. Você tem uma noção? Com uma pós-graduação, seu salário pode ser 50% maior com relação a quem tem apenas uma graduação. Com a Favene, você vai se capacitar, aprender novos termos, conceitos, técnicas, ferramentas, além de se atualizar sobre a sua área de atuação. E agora a melhor parte, a bufufa, a grana. Na Favene, você tem acesso a mais de 1000 cursos de pós-graduação, todos com nota máxima no MEC e com valores que cabem no seu bolso, com mensalidades a partir de R$ 55,00. E já são mais de 500 mil alunos matriculados. Isso só comprova, na verdade, a qualidade da Favene. Então não perca tempo, matricule-se já e garanta um futuro melhor. Mas continua jogando futebol, continua jogando aí, porque é bom exercitar, né?